Calma, você ainda não tem filmadora. Corre pro seu telefone, que você vai ter agora a sua TechPix. Filmadora mais filmadora vendida do Brasil e sem pôr a mão numa dora. Porque o primeiro boleto bancário é pra daqui a 90 mil dias. E quem ligar em até 5 minutos, ganha 200 reais de desconto e a entrega na sua casa, esquece, em qualquer lugar do Brasil. E essa parcela de R$79,90 já vou derrubar para R$20,90. Com o primeiro boleto para daqui a 3 meses, R$7.000 de desconto. E nem a ligação você vai pagar, mas são só 5.000 minutos para você ligar. 0800-777-777-7.000. E aí você vai ter filmadora, câmera de filmadora, o MP3, MP4 e muito mais. E ela já vai com controle remoto, vai com fone de ouvido e vai também com um presente surpresa que você vai adorar. Liga 0800-777-7000. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra.